Salve, salve, rapaziada, começando mais um vlogão pesado aqui pro canal, diretamente aqui de São José dos Campos, São Paulo, na rua Cidade de Bento Gonçalves, número 43, Palmeiras de São José, aqui em São José dos Campos, tá? Vamos lá, começando o dia de hoje, o último vídeo do ano, aquele Honda Civic que a gente tirou radiador, varetou tudo certinho, nós vamos trazer ele de volta para fazer mais um enxágue no sistema de arrefecimento. Por quê? Toda aquela sujeira que tinha dentro do radiador, com certeza ela também tinha no bloco. A gente tirou bastante, então deixa ele trabalhar um pouco com um aditivo mais ralo. O aditivo vai soltar aquela sujeira e a gente vai fazer mais um enxágue para não ter risco de voltar a entupir esse radiador. Porque limpamos mangueira e radiador. E bloco, como é que faz? Bloco não tem como limpar fisicamente. A gente tem que ir batendo no enxágue, então para garantir, retorna e faz de novo. E hoje no vlog de hoje, vocês vão ver essa parte aí. Jetta, TSI do Jetsmar aí. Eu acho que vocês já viram a montagem desse motor ou não viram, não lembro agora. Faltou aqui o retentor do contrabalanço fino, que não veio no nosso jogo de junta. E também faltou a nossa bomba d'água, que infelizmente os meninos quebraram. Então eu vou lá buscar outra, tá? Quebraram a carcaça, não a bomba, né? Então a carcaça, estou indo buscar outra. E mal prejuízo. Então depois a gente monta esse carinha aqui, tá? Audi, para variar, como é meu, fica para depois, não tem jeito. Aqui, o jetão, a gente está fazendo sangria aqui do freio, tá? Aí depois vai fazer o ar-condicionado aqui. A gente vai continuar testando e vai botar ele na porta assim que estiver pronto para fazer arrefecimento também. Tudo bacana. Aqui em cima tem algumas peças que são da BM branca lá do nosso amigo aqui, Daniel, da Andressa e do Miguel. Daniel tá falando de mim, o McFire, né? E aqui a gente tá fazendo, já conferiu tudo certo, o óleo tá limpinho, não tem limalha, não tem vestígio nenhum de nenhuma borra. A gente tá fazendo só o ar-condicionado, tá? E quem tiver dúvida, no capô das BMW, bem em cima, normalmente tá aqui, ó, escrito o que vai de quantidade de gás. Essa aqui, ó, a full mês, 620 gramas, com uma variação de 10 gramas, mais ou menos, tá? Então bota 620 ali e já era. Deixa aqui pronto. Essa aqui, ela vai sair do elevador daqui a pouquinho, pra gente já finalizar a parte de turbina dela e vai lá, vai embora, tchau pra ela. E esse carinha aqui, depois que fechar tudo, depois do dia 28 aí, eu começo nele de novo, pesado aqui na eletrônica, e finalizo esse cara, né? Esse é um dos maiores prejuízos da oficina do ano 2020. Faz parte da vida, como eu falei, esse aqui é o único canal de mecânica que vocês vão ver que a gente mostra os prejuízos de verdade, tá? Abrir oficina é lindo, no conto de fada dos youtubers é lindo, tudo é perfeito, tudo é crescendeza, tudo é crescimento, tudo é ostentação, porra, parece os MC do funk aí, é só ostentação, né? Só que a gente tem tombos também, a gente tem prejuízo, a gente tem problema, a gente tem bronca, às vezes tem um cliente que fica chateado, às vezes tem problema com retífica, a gente tem problema com peça, a gente tem problema com normais, com todo mundo. Só que o pessoal não mostra, isso é errado. Isso faz com que algumas pessoas que têm uma noção básica de mecânica saiam investindo seu último dinheirinho para abrir uma oficina e quebra logo na frente, tá? E aí a pessoa fica, puxa, mas por que eu quebrei, cara? Por que isso aconteceu comigo? Ou o cara está crescendo, não sei o quê. É porque ele não mostrou para vocês os problemas. E você achou que tudo é a mil maravilhas, só que não é, tá? Tem muito problema, tem muito belo. Então, se você não estiver bem preparado, amigo, se você investir e não estiver bem preparado, você quebra. Quebra mesmo. Assim como eu quase quebrei em 2020. Tá. Mas graças a Deus, tive que vender até um elevador e segura a peteca e vai embora. Então vamos lá. Ó, hoje estou trabalhando de bermuda e chinelo, então estava pintando a minha tatuagem. Quem não conhece minha tatuagem, ó, pica-pau olhando com calça e motor, professor Pardal montando o V8, tio Patinhas eu cuidando do caixa da oficina, e o Pato Donald Ranzinza fazendo a limpeza, né? E o nosso pistãozão. Quem não conhece um pouco da minha tatuagem, um pouco da minha vida pessoal, ó, segue aqui embaixo, arroba Climotos no Instagram. A gente tem bastante conteúdo aí em tempo real. Tudo que acontece na oficina em tempo real tá no Instagram. Bora lá? Deixa eu terminar aqui e depois a gente volta. Valeu, pessoal, tudo bem? Agora já tá aqui fazendo a parte de ar-condicionado, ó, também, tá? A gente vai reciclar, recuperar e depois fazer o preenchimento. Coronavirus! E aqui no capô dele também, ó.
525 gramas de ar condicionado, de gás refrigerante, tá? Fluido de freio já sangrado, tudo certo, o carro vai para a porta e a gente vai fazer arrefecimento, depois vai alinhar e encerrou a nossa brincadeira aqui, tá? Aqui a BM já tá pronta. E olha aqui, tá aqui o relatório dela, ó. Show de bola, né? Não aparece gás recuperado, nem óleo recuperado, pelo seguinte: como nós removemos o motor, antes de remover, a gente já reciclou o sistema, a gente recolheu tudo, né? Então agora a gente só injetou, fez o vácuo 40 minutos, injetou um óleo 40 ml, porque o compressor foi removido, e os 620 gramas de gás refrigerante que pede o próprio manual do proprietário, tá aqui, ó. Beleza? Então é isso aí. Segue nosso vlog de hoje aqui. Agora terminando o Jetta, a gente vai montar as rodas dele, botar no chão, tudo certo. Ainda vou erguer ele e ver por baixo, se não teve nenhum vazamento nem nada, deu tudo certo. Então depois arrefecimento e pau, o carro tá quase pronto. Mais uma X1 para fazer motor. X1, motor N20 turbo. Essa aqui também tá vindo de outro lugar, parece que fizeram um motor lá e rodou uns quilômetros e travou. Vou ajeitar esse tapetinho aqui. Tá, o tapetinho tá sem vergonha. E é isso aí. Vamos lá. Vamos descobrir o que foi que fizeram com essa X1. Vamos lá, turma, ó, deu partida aqui, ó. Vamos ver se dá partida. Tem coisa muito errada aqui. Cheiro de etanol. Deu uma partida aqui, ó. Agora chegou a virar o motor. Rapaz, aqui tem B.O. Ó, todo mundo que tem BMW, ó, vai fazer motor, troca esse carinha aqui, tá? Se você não trocar esse carinha aqui, amigo, você já tá ferrado. Você já tá na roça. Então, vamos lá. Fez o motor, troca o trocador de calor. No próximo vídeo eu vou explicar o porquê da obrigatoriedade de trocar esse cara aqui. E mais algumas peças da N20. E vamos ver aquele Civic. Lembra aquele Civic que tava aquecendo? Voltou aí pra gente fazer mais um enxágue, tá? Vou fazer mais um enxágue, porque você sabe que aquela sujeirada estava dentro do radiador, podia estar dentro do bloco. Então anda um tempo com aditivo, depois volta para enxaguar de novo até eu ter certeza que tudo ficou 100% limpo. Ai, Mike, você não está sendo muito meticuloso, muito metódico. Lembre-se que o seguro morreu de velho, tá? Esse carro aqui na mão do cliente, ele chegou no pontinho normal de temperatura e subiu um ponto. Um pontinho a mais. Aí ele me... Marco, ó, subiu um pontinho a mais, mas não passa daqui, tá tudo certo, bacana isso. Beleza, então fala o seguinte, volta que eu vou fazer mais um enxágue no sistema, tá? Ele, ah, precisa? Cara, daí pra frente não vai subir, mas assim, ó, como eu sei que aquela sujeirada que tava no radiador pode estar dentro do bloco, pode não ter saído tudo e agora com aditivo pode ter soltado aquela sujeira, antes que entupa tudo de novo, vamos fazer mais um enxágue. Ele tá aqui fazendo, tá? Me escutou, tá? E tá aqui fazendo, é isso aí. Vamos fazer mais um enxaguezinho aí. Temperatura? De boas. De boas. Olha lá, ó. Não aquece. Mas o seguro morreu de velho, né? E esse doguinho que não nos abandona nunca, né, doguinho? Choveu, ele vem correndo pra dentro da oficina. O problema é quando você vem todo machucado, né, filho? Aí você mancha todo meu chão de sangue aí. Daí pra turma aí. O que, que eu posso fazer, cara? Não tem coragem de botar pra rua. Bom, aqui agora é botar roda, fluido certo. Eu vou começar a montar o restante. A gente vai dar uma volta com esse carro aí pra ver como é que ele tá. Aqui é erguei, pendurar as coisas por baixo. Tá tudo pronto também, já feito o ar-condicionado. Essa aqui agora é
começar a analisar o que aconteceu. Eu tirei aqui o filtro de óleo dela, tá pura limalha, e o motor tá travado, travadão. Ai meu Deus. O engraçado é que deu uma partida, depois travou de novo, né? Mas isso aí é... ferrou. Aqui, pode botar na conta que assim uns 30, 35 mil reais. Né? Ai, Michael, mas é tão caro fazer motor com você. Olha, tudo que passa óleo lubrificante que não tem como limpar tem que ser substituído, porque essa limalha tá dentro desses lugares. Aí eu monto um motor todo novo e quero economizar pra você. Essa limalha passa, come o motor de novo, ferra com ele, tranca novamente e... aí sou eu quem pago. Então antes você chorar do que eu, né? Desculpa, mas é a realidade, gente. Esses carros aqui não aceitam meia boca. E eu aprendi da pior maneira possível. Aprendi pagando o motor, tá? E eu vou contar isso mais pra frente pra vocês aí. E essa aqui agora, finalizando, também já tá sendo elevador hoje. Então hoje nós vamos liberar os... 3 elevadores aqui. Nossa, não aguento mais ver BMW. O que vocês fazem com esses motores, hein? Por que vocês não cuidam das BMWs? Por que vocês quebram tanto isso aí? Comenta aqui embaixo, cara. Deixa nos comentários. Por que vocês conseguem quebrar tanto esses motores BMW? O que vocês estão fazendo, hein? Não aprenderam que isso não é mais carro popular? Vocês subiram de vida, gente. Conseguiram comprar um BM? Cuida! Não é mais o Golzinho que tinha antes, não é o Paliozinho, não é o Celta, não é o Corsa, não é o Gol que aceitava até óleo de cozinha. O carro evoluiu, tio. Vamos lá. Vamos cuidar desses aqui agora. Olá, turma. Já vamos começar a reciclar aqui, né, o gás do ar-condicionado dessa X1. Por que que a gente vai começar por isso? Que a gente vai remover esse motor, tá? Esse motor tem que sair daqui pra gente poder ver aí o que foi que aconteceu com ele. Então, nada mais nada menos que começa a remover o gás do ar-condicionado, que a gente desconecta as mangueiras e tira com o motor, com o compressor, com tudo pra fora, tá? É apertadinho? É, mas a gente dá conta do recado tranquilamente. Mais um motor N20 que fundiu. Aqui está até aberto aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Não sei se dá pra ver lá dentro as limalhas que tem. Ver se eu consigo remover o filtro. Um cheiro de etanol muito forte. Olha lá, ó, a cor do óleo. Estão vendo lá? Vou fazer o seguinte, vou botar o filtro aqui. Vou pegar aqui a luz. Olha a coloração do óleo ali. Ó. O óleo tá cheio de limalha de aço. Então, aqui é remover motor e começar a fazer os trabalhos aqui também, né? Complicado, mas fazer o quê? É isso aí. Vamos lá então, turma. Aqui, finalizando mais algumas coisas. O casinho aqui tá pronto para entrega. Foi mandado alinhar. A Civic já foi embora. X1, ó. A X1 aqui. Foi recolhido 430 gramas de gás refrigerante e 62 ml de óleo, tá? PAG. X1 aqui já tá no esquema aqui pra gente poder arrancar o motor de dentro. A gente fala arrancar o motor de dentro, é uma palavra até brusca, né? Mas é remover o motor. Mas vocês entendem, né? Nós somos mecânicos, não somos artistas e tampouco filósofos. Para falar o português tão correto como deveria ser dito, né? Mas a gente se esforça. Então, olha aí, coisa feia, né? Aqui a máquina já desligada, vou tirar do canto. E amanhã, se Deus quiser, eu quero já começar a remover esse motor para início de janeiro. Ali já terminar de desmontar, diagnosticar, fazer o laudo dele, por que que ele fundiu dessa maneira e seguir com os reparos, tá? Agora já é 8h30 da noite, hoje eu trabalhei sozinho, né? Hoje o pessoal teve problemas em casa e não deu pra me acompanhar aqui no dia todo. Pena, porque sozinho é complicado, eu tenho muito serviço pesado, muito serviço grande, muita burocracia, muita gente chega aqui pra conversar, pra tirar uma foto, então a gente tem que dar uma atençãozinha também, né? É isso aí, agora vou botar as rodas desse Jetta aqui. E amanhã ele vai pro alinhamento. E depois do alinhamento a gente vai dar uma volta, dando tudo certo. Já liga pro dono, ó, vem buscar o carro. Já libera esse Jetta aí também.
N46 também vai para limpeza de arrefecimento agora também. Eu vou fazer fluido de câmbio. Fluido de câmbio da Delta já chegou ali, ó. Esse aqui, ó, da Petronas. Tutela. Ó, Tutela é o Multi-TF500, que ele é o Dexon 6 sintético. Tá? Isso aí, câmbio da BM, a gente já troca ali direitinho e ele já segue viagem já na sequência também. E Beamer. Beamer, tô tentando instalar a turbina também. Cansado, gente. Final de ano é fogo, né? Parar pra pensar que tudo isso aqui atrasou, deu todos esses transtornos por causa de dois cabeçotes que deu B.O. Claro, aí chegou a X1, aquela coisa toda, janeiro já começa a entrar um janeiro já bacana, né? Porque já tem bastante serviço. Mas é ruim, né? Esses B.O.s é ruim, né? Atrasam o lado da gente. Isso aí. Eu perdi minha viagem para Maceió. Pessoal, o Jetta já tá no elevador, com roda, com tudo. Eu quero mostrar para vocês aqui, ó, a cor desse fluido que saiu aqui do transmissão, tá? Tem até um pouco de limalha junto aqui, tá? Então, assim, essa transmissão, ela tá bem comprometida. É, foi feita uma troca aqui total de 8 litros. E agora a gente vai fazer o nivelamento dela, tá? Deveria botar mais uns 8 litros aí para poder limpar bem essa transmissão. Mas não vai ser dessa vez. Vamos fazer o seguinte, ó. Motor ligado, câmbio em parking, aquecido, mais de 60 graus tranquilamente aqui, tá? Tá quase impossível de tocar a mão, então quente tá o câmbio. A gente vai tirar o dreno e vai deixar vazar até parar. Tá? Eu botei, eu acho que mais de meio litro aqui a mais no câmbio para poder fazer o nivelamento. Então a gente vai fazer o seguinte, ó, deixa vazar. Olha só, tudo isso de troca e o fluido ainda sai escuro, ó. É, câmbiozinho aí tá feio de vida aí. Foi negligenciado bastante aí as trocas de fluido desse câmbio aí. Então o que tem que fazer? Agora tem que deixar ele trabalhando e deixar parar de vazar, tá? Correr um fiozinho ali, pode parar. Por quê? Ah, mas não vai ficar sem fluido no câmbio? Não vai, pessoal. O 09G todo ele, no cárter, ele tem uma trompinha ali, tá? Um tubinho, que faz com que nivele o nível do fluido. Então, bem nessa parte aqui assim pra cima, ó, tem uma trompinha que tá quase lá em cima. E essa trompinha aí, que chegou ao ponto que deu um nível, ela para de correr. É bom, vocês entenderam, né? Olha, já tá parando de correr. Mais ou menos quase 500 ml. Deixar mais um pouquinho aqui. Daqui a pouco eu fecho aí, tá tudo certo. Vai dar os 500 ml mais ou menos que entrou aí a mais aí. Acho que eu botei uns 700 ml. É, deixa eu correr, vamos ver o que vai dar, tá? Mas essa é a dica aí do nivelamento do câmbio 09G da linha Volkswagen. Tá? E como vocês viram aqui, tá feio demais esse fluido, né? Até medo de trocar isso aqui. Eita, nós. Vamos lá. Fé em Deus, irmão, que ele é justo. Ei, nunca se esqueça. Bom dia, pessoal. Voltamos aqui. Agora a gente tá fazendo a parte do arrefecimento aqui do Jetta 5 cilindros. A restauração do Jetta 5 cilindros. E olha só a cor que tá saindo a água aqui, pessoal. Isso que o carro nem foi ligado ainda, né, Dão? Meu Deus do céu. Olha só. Marrom. Vamos deixar fazer um pré-enxágue. Depois a gente vai largar o detergente ali. E deixa ele aquecer. E eu ainda tô trabalhando de chinelo. A gente faz essas coisas aqui, depois fica doendo. Quer ficar doendo também, ó? Não, tá de boa? Então tá bom. É isso aí. Ah, vai começar a cantar Gino e Geno, daí não dá, né? Aqui, pessoal. Aqui nós temos um prisma. A gente tá fazendo um teste de vácuo aqui, ó. Mas olha aqui o que denuncia aqui, ó. Deixa eu ver se eu ativar a tela aqui. Olha lá, não sei se vocês vão ver com essa câmera que ela não tem zoom, mas lá embaixo, ó,
bem na base do filtro secador, o vazamento de óleo PAG ali. A gente vai fazer o teste vácuo só por descargo de dúvidas aqui. Mas aqui o correto já é remover para-choque, tirar esse condensadora e já fazer o reparo dela. Senão, não adianta. Você vai lá, bota carga de gás e 2-3 dias, não funciona mais o ar. Por que ele não ativa mais? Ali naquele canto tem um presostato. Ela tem que ter uma pressão lá dentro para ativar o presostato, senão ele não manda o sinal para o compressor. Então o sinal entra no painel e não volta para o compressor, tá? Faltou pressão, esquece. Não ativa mais nada. É sistema de segurança para você não quebrar o compressor. Negócio inteligente, né? Dá-lhe partida, ó. Vamos ver se aí funcionando. Cinco cilindros, é bonito. Olha só. É isso aí. Pessoal, estamos com um prisma aqui. Ele veio lá de São Paulo para a gente resolver o ar dele. A gente removeu o para-choque aqui tudo. A gente identificou aqui já um vazamentinho de óleo PAG, mas que a gente resolve rápido, tá? Uma válvula de serviço que está vazando gás. Mas não atraca compressor de forma alguma. Então, ó, caixa de feno lá dentro. Então o que a gente tem que fazer? A gente foi com a parte eletrônica. E mexendo na parte eletrônica a gente conseguiu fazer o compressor atracar. E a gente descobriu algumas coisas. Bastante coisa, né, meu amigo? O fio tá inteiro. Tá inteiro? Então tá beleza. Então eu já sei que é lá na frente o defeito. Quero só mostrar pro pessoal aqui, Daf. É, olha aqui, pessoal. Deixa eu segurar aqui, ó. Ó, o pessoal, o que que ele fez, ó? Cortaram o fio que vai lá pro compressor lá na frente, ó. Que é esse fio aqui, ó. Aí pegaram, puxavam esse fio aqui, pegaram isso aqui, pegaram esse aqui, fizeram toda uma gambiarra e botaram um relé por fora. O que a gente vai fazer? A gente vai trazer esse defeito, essa caixa fusível pro original. Vamos isolar os fios, termorretrato, soldinha, tirar essa gambiarrinha toda. E nós vamos lá pra frente, que eu tenho 98% de certeza que o defeito tá lá. Numa pecinha bem pequenininha e que deixa muita gente cabelo em pé e que a maioria dos scanners não puxa, tá? Não gera código de falha aí. E quando gera código de falha, alguns sistemas desse GM aqui, gera código de falha, diz que é o termostato da evaporadora. Mas quando na frente o defeito, ó, lá na frente, eu vou mostrar pra vocês. A gente vai consertar isso aqui, montar tudo, deixar tudo pronto e a gente vai fazer ele funcionar lá na frente. Ó. É isso aí, rapaziada, aqui já tá pronto, o que a gente vai fazer agora? A gente vai terminar de montar as paletas que a gente teve que tirar ali, fazer algumas manutenções, montar os acabamentinhos. Tirar ele pra rua ali, vamos torquear as rodas e já vamos dar uma volta com ele, vamos ver como é que ficou esse trabalho aí. E entregar pro dono, né? Dono aí que todos os acontecimentos ficou chateado com a gente. Mas o que eu posso fazer? Seria pior se eu não tivesse ficado aqui e resolvido o problema dele, né? Já pensou se eu digo assim, ah, dia 5 de janeiro a gente resolve, igual foi dito pra mim? Aí é complicado, né? É isso aí, turma. Vamos lá. Nem Jesus agradou a todos. Faz parte da vida. E aqui é a nossa N46. Faltando bem pouquinha coisa agora. A gente vai terminar de fechar aqui, ó. Não deu vazamento nenhum. Tudo certo. Ficou tudo muito bacana aqui. Tô muito feliz com o resultado. Depois a gente vai dar uma volta com ela também. Show. E o prismão, vocês viram ontem? Rapaz, a gente tomou-lhe um pau desse prisma. Um pau desse prisma. Vambalha, né? Tomou um pau desse prisma aqui, assim, olha. Faz tempo que um carro não bate na gente desse jeito. Faz muito tempo. Mas eu tenho algumas soluções pra ele, tá? O cliente deixou o carro aqui e... Guardem. Eu vou buscar algumas coisas pra esse carro aqui e a gente vai solucionar ele. Mas, rapaz, faz tempo que eu não pego um desafio desse jeito aí. Faz parte da vida, né? E aí, pessoal, não sei como é que tá a imagem de vocês aí. Posicionei a câmera numa posição diferente. Vou dar uma volta agora, primeira volta com esse Jetta aí. Ver se eu não me ataco, como é que ficou. Ah, de cara já dá pra ver que é outro carro, né? Tudo muito firme. Bacana com ele.
a suspensão tudo batendo. Agora o carro tá firme. Só vou ter que ver, acho que o escapamento tá pegando embaixo quando para. Não tem mais delay na troca. Tá, puxa da barra estabilizadora. Vamos voltar para a oficina. Apareceu mais um probleminha aqui na suspensão. Esse é o problema de você ter um carro por muitos anos sem dar manutenção, tá? Quando você encosta na oficina, demora muito para resolver tudo. Fora os outros problemas que a gente vai encontrando, coisas que não estavam no orçamento, que a gente só encontra, só descobre e depois começa a mexer. Então, assim, quando você tem um carro que tem muita manutenção para fazer, amigo, prazo é um negócio que complica. Porque a gente se compromete a entregar o melhor. Aí chega um momento que o carro começa a apresentar um monte de defeitinho. A gente encontrou muita rosca espanada na suspensão, muitos problemas de outras manutenções. E isso foi afetando. E olha, deixa eu falar. Vamos lá ver o que a gente pode fazer por essa bucha da barra estabilizadora aí que tá rangindo. Ela não tem folga, mas tá rangida. De repente limpar ela e lubrificar com uma vaselina industrial já para. O câmbio ficou bom. A suspensão ficou durinha, ficou macia. Bacana, não tem mais aqueles coxinhos batendo, aquelas desgraças. Se sangrar mais um pouquinho o freio, aí o carro vai ficar bom. Detalhes, para isso que serve o teste de rodagem. Bota lá dentro da oficina. Povo, olha aí, ó. Pingando água ali. Vocês estão vendo ali? Olha lá, pingando água. Do que aconteceu aqui? Carro sem manutenção, fez arrefecimento, vazou na bomba d'água. Olha lá. Depois pergunta, por que? Vai, por que o carro atrasa? Por que não sei o quê? Aham, olha lá. Bomba d'água abriu o bico, cara. Não acredito nisso. Não acredito nisso, cara. É culpa da oficina? Culpa de quem? Ô, Jetinha, vai pra casa, Jetinha. É isso aí. A gente vai solicitar uma bomba d'água agora, já substituir, vai perder aditivo, né? Aditivo não tem nem como cobrar do cliente aí. Aí, turma, chegou aqui a bomba d'água. Essa coisinha aqui para um motor tão grande, né? Olha a quantidade de parafuso já que já saiu. Tem que remover o coxinho do motor aqui. A trabalheira ainda. Na feição. Ah, acho que... Pronto. Ó, tem que remover o coxinho do motor. Te falar uma coisa. Ei, carro surpresa, hein? Eu ia falar só surpresa. Olha, eu acho que se jogar o motor pra cima até é fácil. Pra cima? É, ela tá aqui, ó. Eu tava olhando essas mangueiras, mas elas esticam bem ali, né? Não, estica sim. Não, eu acho que é mais fácil jogar esse motor pra cima. Pra cima? Uhum. Pra lá. Vou acompanhar aqui, ó. Vai devagarinho. Um toque. Mão um toquezinho. Um toquezinho. Deu. Eu acho que aqui sai. Padrão? Olha lá. Sai. Aqui sai. Aí já dá pra fazer o
O reparo. Presentinho de final de ano, hein? Há males que vêm para o bem. Basta você aprender a ver o lado correto das coisas, tá? Não adianta ficar olhando, meu Deus, a minha bomba quebrou, mas não. Já imaginou se entrega assim? E se ela não vaza dentro da oficina, vaza no caminho e frita um cabeçote? E aí? Aí o culpado é o mecânico. Há males que vêm para o bem. Aprendam a ver a coisa pelo lado bom, tá? Parem de ver só o lado negativo das coisas. Turma, já ouviram falar que desgraça pouco é bobagem? Ah, acaba logo esse 2020. Bom, a gente está com essa N46 aqui da Andressa do Miguel. E a gente foi dar partida nela agora, tá? Depois de trocar do fluido do câmbio. E ela simplesmente não deu partida. Só, bateria descarregou, né? Vamos carregar a bateria. Carregando a bateria. Não deu partida de novo. Motor de partida abriu o bico. Tudo pronto. Tudo no lugar, ó. Tudo bonito. O carro já funcionou. Já aqueceu, já certinho. Saiu dali do canto dele, veio pra cá andando. Tudo pronto. Motor de partida abriu o bico. Eu lembro que uns anos atrás eu fiz um motor de uma 120i, mesma mecânica, tudo igual. E aconteceu a mesma coisa. Botei no elevador, bacana. Foi ter dado, rodado com o carro, fiz o teste, tudo. Botei no elevador, só perguei, olhar por baixo, tirar o óleo, ver como é que tá. Mania, né? Sempre. Sempre que a gente faz o motor, a gente anda um pouco, tira o óleo, olha como é que tá. Eu já descarto aquele óleo, boto óleo novo. É uma coisa que eu feito aqui. O carro não rodou nem 50 km, já tem óleo novo de novo. Eu sempre uso um óleo para enxágue, tá? Eu vou fazer a partida e não deu. E naquela vez foi a mesma coisa, botei no elevador, da partida, não deu. Tive que tirar o coletor de emissão, desmontar tudo de novo. Tem que tirar os acabamentos tudo aqui, para tirar o motor de partida e fazer o reparo dele. Faz parte, né? Faz parte. Bom, agora aqui a função é tirar os acabamentos de novo, tirar o filtro aqui, tudo, tirar o coletor de admissão, porque embaixo do coletor de admissão fica o motor de partida. Tirar ele fora, botar na bancada, desmontar, ver o que que é. E hoje, dia 30 de dezembro, esquece. Lá dia 5 de janeiro a gente volta. É um carro que vai ficar trancado na oficina por problemas de peça aí também. Acontece. Pelo menos o Jetta vai embora, né? Pelo menos o Jetta vai embora. E o nosso outro Jetta aqui. A concessionária tá fechada. A parte de peça fechada. Eu não consigo o retentor dali pra montar essa parte aqui e poder fechar o câmbio. Gente. 2020 acabe logo. Bom, turma, vamos terminar esse vlog de hoje aqui, mostrando aí para vocês a solução desse prisma aqui, que agora tá aqui, ó. Vocês podem ver, tá com o eletroventilador funcionando, compressor atracado, tudo certo, condensador agora está resfriando, né? E aí, Marco, o que que era o problema desse ar condicionado funcionar? Por que que a gente apanhou tanto desse carro, tá? Vamos aqui para dentro. Primeira coisa, o pessoal chegou aqui, fez umas pontes aqui na caixa de fusível e botou um relé por fora, que é esse relé aqui, ó. A gente removeu tudo, deixou tudo de maneira original de novo. Ele tá atracando pelo relé na posição original, até sem a capa, porque a gente tira para fazer testes aqui, ó. Esse carinha aqui. Beleza. Caixa de fusível agora funciona no original, o carro não ligava. Daí a gente foi fazer os outros testes, a gente viu que a gente atracando o relé ali, o compressor ligava, começava a gelar, a condensadora começava a esquentar e a subir a pressão, passava de 350 PSI, e o transdutor de pressão aqui não ativava, não mandava a corrente necessária para ligar a ventoinha de baixa de primeira velocidade nem a de segunda velocidade. Substituímos o transdutor de pressão, começou a mandar sinal, mas mesmo assim nada funcionava. Você ligava no botão, não atracava a velocidade 1, não atracava compressor, não ativava nada. Beleza. Vamos continuar com nossos testes aqui. Aí a gente removeu a central aqui. Removida a central,
a gente descobriu que o botão não mandava sinal. A gente resolveu fazer um jumping aqui nos fios. Não adianta fazer jumping, tá? Eu não sei, eu não tenho um mapa elétrico desse botão, mas não adianta fazer jumping que não funciona. Ele acaba queimando o fusível F28 de 7,5 amperes, 5 amperes, tá? E para de funcionar a ventilação interna. Beleza, não deu certo. Peguei, fiz o quê? Passei o chicote do botão de acionamento do ar-condicionado para o botão de acionamento. Aqui, deixa eu botar para cá o quarto. Para o botão de acionamento aqui do desembaçador. Mesmo circuito. Perfeito. Tá aí. Tá tudo funcionando muito bem. O compressor ativa, velocidade ativa e agora está gelando, tá bom? Então aqui, outra coisa que esse carro também tinha, ele estava com um módulo de injeção desabilitado, tá? O que que acontece? Você está fazendo algum reparo nesses GMs, Prisma, uma coisa, e o módulo de... e você fecha um curto, ou você tira, desconecta a bateria, qualquer coisa, baixa tensão, ficou sem bateria, forçou na partida, ele acaba desabilitando a função do ar-condicionado nesses módulos, tá? Porque é o mesmo módulo para o carro com ar e sem ar. Então você tem que entrar e reprogramar isso dentro do módulo. Mas antes de fazer a programação, você tem que fazer o ajuste de combustível, tá? Se você entrar com equipamento de programação e não fazer o ajuste de combustível, a programação não ativa. Aí você fica maluco, maluco. Então aqui é um carro que já passou por alguns mecânicos, passou alguns técnicos em ar-condicionado e não resolveu, por pequenos detalhes, tá? Então, botão com defeito, fizeram ponte onde é que não deveria, transdutor de pressão com defeito e falta de programação do módulo da injeção. Agora sim, tudo certo, tá gelando. Vou lá buscar o termovisor pra gente ver aqui a temperatura que tá saindo aqui. Não tô satisfeito com essa temperatura, tá? Eu acho que deveria gelar mais, mas tá gelando. Depois eu vou recolher o gás de novo, ver como é que tá, fazer mais um teste de fugas e a gente vai ver aí se tem fuga no sistema ou não. Bom, pessoal, ó, temperatura dele tá gelando, mas não tá gelando tudo aquilo não, tá? A gente vai ter que ver aí a quantidade de gás que tá aqui dentro, tudo tá em 19 graus, mas tá resfriando, tá? Ele não está gelando, tá resfriando, então a gente vai ver se não tem fuga de gás aqui. Mas o ar voltou a funcionar, tá? Isso já é uma boa. Eu vou dar uma olhada em pressões ainda, tudo. Mas pelo menos voltou a funcionar. Vou desligar o ar aqui agora. Desliguei o ar, desligou a ventilação. E a gente vai ver o quanto vai subir agora a temperatura aqui. Já começa 21 graus, 22 graus. 23 graus. Olha lá. Já começou a subir. E vocês notam aí, ó, que tá mudando já a imagem ali, ó. Tá vendo a imagem central? Ela começa já a ficar vermelha, 25 graus agora. É isso aí, turma. Bom, agora o próximo passo é desmontar esse carinha aqui para tirar o motor de partida. O Dodô tá aqui fazendo aquele conserto do chicote da lâmpada, né? Conserto que vai custar R$0 aí pro dono. A gente faz muita coisa de graça, né, Lula? Depois a gente ainda é ruim, né? É ruim. É tanta coisa de graça, gente. Tanta coisa de graça. Tanta coisa só por... A gente gosta de ver a coisa funcionando bem. E tem gente que ainda acha que a gente é ruim, né? É complicado. Mas é isso aí. Prisminha também vai ficar pro ano que vem. Tá? A gente fez os testes aqui. E é... A princípio, o primeiro teste sem hidrogênio. Que eu não tenho hidrogênio ainda para fazer o teste. Vou comprar, tá? Me comprometo aqui a comprar o hidrogênio. Eu injetei mais gás 134 aqui. E com um borrifador, água e sabão, a gente foi injetando nas emendas. E descobri que somente, pelo menos aqui fora, só a válvula de alta que tem vazamento. Eu não sei como é que tá a condensada da evaporadora lá dentro, tá? Se a evaporadora tiver defeito, aí só com hidrogênio. O hidrogênio agora é dia 4. Eu consigo ir lá num colega meu e faço hidrogênio. E a gente já descobre aí o que foi que aconteceu, tá? Mas a princípio a eletrônica tá toda funcionando, o carro gela, mostrei para vocês aí, mas vaza todo o gás, tá? Então, dia 4, quarta-feira lá, levo lá, a gente faz o hidrogênio, identifica o vazamento, já conserta, monta o resto que montar aí.
mais um vai embora. E dia 4, acho que a gente consegue finalizar essa BM branca aqui, também já vai embora, aquele já foi embora, daquele lá já foi embora. Amanhã eu vou vir pra cá, não sei se eu filmo esse carro aqui ou não, eu vou finalizar essa BM aqui. E quarta-feira também, segunda-feira que vem, dia 4, a gente começa a desmontar essa X1 aqui e ver o que foi que aconteceu com esse motor, tá? O problema dessa X1 aqui é o mesmo problema que aconteceu com essa BM aqui. Motor que foi montado várias vezes e fundiu logo em seguida, tá? Como eu disse, essa BM aqui é aquela BM que veio do Maranhão, ó, tá aqui ainda, a gente acabou de fazer o motor pela segunda vez e foi o pior prejuízo pra mim desse ano, tá? Fora aqueles cabeçotes. Hã? Padrão? Eu dou até tanto pro padrão. Por quê? Quando a gente pega um BMW que fundiu o motor várias vezes, a gente não se atenta a dois detalhes. Tá? O primeiro é que a gente tenta sempre economizar para o cliente. E eu aprendi às duras penas que isso não deve acontecer. Por quê? O trocador de calor é uma peça caríssima. Tá? Tem em paralelo no Mercado Livre, mas não recomendo. Não é a mesma coisa. A qualidade é duvidosa, é feio, é estranho a peça. Tá? Ela não vem nas medidas corretas, tem que dar uma trabalhadinha nela, então não recomendo. E o trocador de calor, por mais que você lave, ele fica limalhas de ferro ali dentro. Aí quando passa o óleo novo, essas limalhas vão direto para os comandos e come os comandos, come o cabeçote e arrebenta com tudo. Tá? Aí você troca o trocador de calor e vai montar de novo, fez o cabeçote. A turbina, gente, a turbina, ela passou óleo com limalhas. As buchas dos rotores gastaram. E a gente não lembra desses detalhes, infelizmente não lembra. E a turbina derrete de novo, solta a limalha, risca a bronzina, risca a bomba de óleo. O desgaste começa pelo contrabalanço da bomba de óleo, que custa mais de 10 mil reais. Ela gera uma folga nesse contrabalanço, bate, perde pressão de óleo, a turbina perde pressão de óleo e o motor derrete de novo. Então, pegou o BMW, fundiu o motor várias vezes, contrabalança, a turbina nova, bomba de óleo nova, que você não tem como limpar uma bomba de óleo dessa, e trocador de calor novo, tá? O comando dá para lavar, as variáveis não dá para lavar, você tem que trocar elas também, os parafusos da variável dá para desmontar e lavar, e a galeria de óleo, vervequinho, tudo você consegue resolver. Mas esses três itens tem que colocar novo, ou então você toma um prejuízo da porra. Muita gente pergunta, Marco, qual é o curso que eu tenho que fazer para trabalhar com carro premium? É esse. É pegar o carro, pagar para ver. Depois, quando é o BO, desmonta, estuda, entende, aprende, resolve e entrega o carro para o cliente. Esse é o curso para carro premium, tá? Tem alguns cursinhos aí de eletrônica, de programação, de coisinha, tudo ali, blá, show, vai lá fazer. Mas o bruto mesmo, meus amigos, é prejuízo no bolso. Esse é o maior curso que você faz, porque é um curso que dói, é um curso que você não se conforma, é um curso que obriga você a sair da zona de conforto e entender, porque você nunca mais quer passar para aquilo. Tem muita gente que encara, resolve, aprende e faz outro, e é só sucesso. E tem muita gente que no primeiro prejuízo, não trabalha mais com esse carro, vou voltar para a minha zona de conforto e vamos embora. Mas, tomei prejuízo? Tomei. O carro está pronto? Pronto. Mas não vou parar de fazer, não. Eu não consigo viver longe dessas brocas. Turma, brigadão. O vlogão de hoje está encerrado. Tamo junto. Sucesso. Feliz 2021. Feliz ano novo. Feliz boas festas a todos vocês. Muito obrigado. Comenta, compartilha. Vamos até o fim. Tamo junto sempre. Valeu, turma.